bem para um homem estar por aí batendo queixo o dia inteiro, não é mesmo? Não, general, não fica bem. E a brigada, como vai? O moral tá bom. Esta guerra aqui não é boa. Não. Não é como foi a nossa. Nós lutávamos por ideias. Essa guerra atrai mercenários vindos de toda parte. Pagos a peso de ouro. Agora se luta por ouro, sargento. Não fizemos feio em Tuiuti, fizemos, sargento. Foi uma parada dura. Ficamos entre dois fogos. Mas nós não fizemos feio, sargento. General, eu recebi uma carta do conselheiro Domingos de Almeida. Uma carta do Domingos? Ele conta que recebeu notícias do capitão Garibaldi. Então o corsário ainda está vivo? Bem vivo. Mandou ao conselheiro uma carta da Itália. Parece que hoje ele é general. General ou coisa ainda maior. Mas não esqueceu da gente. Pergunta pelos companheiros da Revolução de 35. A nossa Revolução. De 1835. Faz tanto tempo assim, sargento. Uns 30 anos, general. Neste papel, o conselheiro Domingo copiou partes da carta do capitão Garibaldi. Leia, no máximo. Escute, é dele, de Garibaldi. Eu vi batalhas mais disputadas, mas nunca vi em nenhuma parte homens mais valentes nem cavaleiros mais brilhantes que os da cavalaria rio-grandense, em cujas fileiras comecei a desprezar o perigo e combater dignamente pela causa sagrada das gentes. O corsário continua sedutor. Tem mais. Onde estão agora estes belicosos filhos do continente, tão majestosamente terríveis nos combates? Onde Bento Gonçalves, Neto, Canabarro, Teixeira e tantos valorosos que não lembro? Quando penso no Rio Grande do Sul, nesta bela província, onde fui considerado como filho, quando lembro das campanhas pela liberdade entre seus concidadãos, sinto-me verdadeiramente comovido. Este passado na minha vida se imprime na minha memória como alguma coisa de sobrenatural, de mágico, de verdadeiramente romântico. Mas éramos românticos, sargento.